Oi, amiga, só vou colocar você aqui para entrar o som. Volta. Tô online. Agora tem som? Ah, então tá, boa. Agora tem som. Yeah! É, amiga, obrigada. Desculpa te chamar, mas é porque realmente aí eu consigo voltar o som. Sempre que falta que pifar o som quando a gente volta, a sensação que eu tenho, tipo, eu convido alguém para entrar na live comigo, essa live fica com som já. É, será que o Anderson já voltou? Ah, gente, então, para quem não sabe, quem agora tá aqui comigo, eu tô terminando minha maquiagem com o Anderson Bueno, é uma maquiagem para vídeo. Né? A gente tá fazendo uma maquiagem só pra. Oi, Di! Oi, Diego! Oi, amiga! Obrigada, tá? A gente tá fazendo uma maquiagem aqui pra vídeo, pra galera gravar live. E olha que lindo que ficou isso, porque eu nem passei nada ainda. Eba! Chegou! Obrigada, amigo! Voltamos! Agora eu tô no Voltamos. Brasil! Ai, meu Deus, eu e a minha varanda. Oi, Vabo! Tudo bom, querido? Ah, o Vabo tem até. Ele é até carequinha. Dá até. Vabo, a gente tá falando de maquiagem para vídeo. Dá para você fazer maquiagem para vídeo com. Aqui, ó, passando pano na cabeça, né? Sim, um pouco de base, pô, é sempre legal. Sempre é legal, né? Perfeito. Então, olha. Automaquiagem. Deixa eu fixar teu. É, eu ia fixar aqui, mas eu não consigo, só você consegue. É, boa, amigo, arrasou. Adoro, adoro. E aí, bom, então eu passei primeiro Titina! várias camadas, Várias. Quanto mais muitas. você passar, melhor. Tá. Tem jeito correto. Como é que é, Anderson? Tem jeito correto de passar máscara para aumentar mais volume e alongar os cílios? Ó, na verdade, é a maneira mais prática para. Opa, pera. Para você. Eu gosto. Deixa eu pegar uma máscara, uma escovinha aqui. Quando eu estou aplicando, dá um trabalho para quem se automaquia, mas funciona. Cara de antipática e você aplicar de cima para baixo, curvando o pincel. Isso você ajuda a alongar mais os cílios. E o volume está na quantidade. Então, aplicou uma camada? Espera, vai passar o batom, blush, pó, passa outra camada. Passa outra, finaliza outra coisa, passa outra camada. Então, Outra quanto camada. mais máscara você aplicar, mais volume você dá para os seus cílios. Taca-lhe máscara. Taca-lhe máscara. Beleza, acho que assim tá bom. Henricos, Paulo Cardoso, Ó, Thaís, tá bom? bem-vindos. Tá Tá bom? ótimo, tá ótimo. Passa embaixo? Se você sentir nessa, eu normalmente aplico para você dar um acabamento e mostrar que os cílios existem, bem de levinho. Eu não aplico porque você vê que eu tenho isso aqui mais escuro, né? Então se eu aplico, fica parecendo uma boneca. Entendi. E eu não sou uma boneca. Não é. Maravilhoso, pronto. Perfeito, perfeito. Sobrancelha. A sobrancelha é legal você penteá-la com uma escovinha. Eu tinha certeza que eu tinha deixado separado uma escovinha aqui. Te amo, amiga. Lê, obrigada. Alessandra, minha sócia da feira. Ô, Ah, oh, amiga. maravilhosa, belíssima. Balássima. É, eu achei que eu tivesse separado uma escovinha, não separei. Lembra aquele pincel chanfrado? Sombra marrom ou marrom escuro ou cinza. E aí você vai aplicar da parte inferior da sobrancelha, vai passar pelo meio dela e vir por cima. Isso você vai levantar a expressão. E aí vai penteando, vai esfumando o produto. Entendi. Tá. É aquele pincel lá que a gente sabe que só serve para isso. É. E agora que ele tá sujo de preto? Dá uma limpada nele aí no papel, no lencinho. É, o Paulo, o Anderson tá se maquiando também, viu? Maquiagem masculina. Ele tá falando sobre, a gente tá falando também o tempo todo sobre a maquiagem É. masculina, ele tá falando também.
Juliana Osaka! Júlia Osaka, linda! Juliana, me aperta. Ju, você vai ter trabalho muito em breve. Nossa, Júlia vai salvar a nossa vida lá. Por que que eu tô aproveitando e falando de maquiagem masculina? Porque tem muita coisa da feminina que a gente pode usar pro nosso dia a dia também. E a maquiagem pro homem também é importante, principalmente dependendo do teu segmento profissional. Por exemplo, se você trabalha com saúde, você tem que ter um aspecto de saúde, é o teu produto, né? Aí você deu plantão, tá com a pele manchada. É legal você fazer uso da maquiagem para valorizar a tua imagem. É o teu cartão de visitas, né? De baixo, passa pelo meio, sobe. Isso. E aí só esfuma para não ficar tão marcadinho. Ó, que é como você já levanta. Você ganha uma curvatura na sobrancelha. Ah, boa. Então, é engraçado como os homens têm preconceito com a maquiagem, né? Ainda mais para vídeo. E aí fica todo horrível no vídeo. É. De baixo. Isso. Passa pelo meio, vai para cima e termina alongando aí. Eu gosto de sobrancelha longa, né? Eu normalmente alongo bastante, mas aí é uma coisa muito pessoal. Oficialmente, a medida é ponta do nariz, canto externo dos olhos é onde ela vai terminar. Tá? Tá. Amigo, dessas maquiagens assim, de gente de TV e tal, que você faz muito, tem algo que você achou muito difícil fazer? Algum trabalho na TV especificamente que você achou difícil fazer? Porque no teatro eu sei que você tem bastante facilidade, né? Até para criar muita coisa, né? Porque no teatro parece que a gente tem mais liberdade, né, artística. É, você sabe que assim, eu tô assinando a maquiagem do The Floor, né? O programa da Record com a Xuxa e tal. Não que eu maquie a Xuxa, não maquio a Xuxa, é um outro rapaz, é um maquiador que é dela mesmo, tá, gente? Mas eu assino a beleza dos participantes todos, dos The Fours em si e tal. E. Eu tenho alguns preparados lá, né? Nem te contei, depois a gente conversa sobre isso. E eu senti um medo, na verdade, não foi nenhuma dificuldade, um medo, porque como eu tenho uma mão mais pesada por conta do teatro, eu sempre fui. Fico naquela, ah, então acho que tá teatral demais para televisão. Então eu sempre acho que vai soar exagerado para a TV. Só que é um programa de show, né? Não é um telejornal. É um show, é um espetáculo. E quando me convidaram para assinar o Canta Comigo, que foi o que eu fiz antes, o diretor, que é o Marcelo Amici, ele falou, você não precisa ter medo, é um espetáculo. Eu quero glamour nas mulheres, eu quero que os caras, se o cara tiver que entrar de lápis, ele entre de lápis, ele não tenha medo de se mostrar. É um espetáculo. Eles estão fazendo o grande show da vida deles. E eu achei bacana, e aí eu comecei a me soltar mais. Então a minha dificuldade foi achar essa proporção entre teatro e TV, mas... Eles me deram a liberdade de que se aparecer demais também é um espetáculo. Então, a gente tem isso na cabeça. Claro. Tem umas perguntas aqui, amigo. É. A Flau tá perguntando assim, muito legal, os dois fazendo a automaquiagem. Alguns homens que têm preconceito me fazem perguntas a respeito por que no fundo... Ah, porque no... A respeito, porque no fundo querem fazer, principalmente quando são noivos. Claro, a noiva linda, divina, maravilhosa, e ali um tribufu do lado? Não, né? Tem que... Mas não é verdade? A mulher linda e o cara todo acabado lá sem dormir. Sem dormir, ó. Tem que fazer, tem que fazer. Agora, verdade, amigo, maquiagem agora ainda é um tabu no meio artístico para os homens. Eu acho que no meio artístico nem tanto, mas no meio social. Por exemplo, você vai fazer um evento corporativo e o presidente da empresa vai entrar em cena para palestrar, o cara tem que se maquiar. Vai ter luz em cima dele, vai aparecer no vídeo, pele brilhante. O quanto eles têm uma cara cebosa se não passa um pozinho, uma basezinha, né? Exato. Eles não entendem, é muito engraçado Exato. isso. Exato. Bom, fizemos a sobrancelha. Alguém lá atrás me perguntou do lip tint. Vamos falar do lip tint. Cadê? Eu uso esse daqui, que é da...
Ai, meu Deus, como é o nome da marca que a pessoa tem uma certa idade? Pousa, pose, pose. POZZY. Deixa eu ver se. Tá. Será que ele vai focar direito? É, não vai. Bom. Não, né? Não. Da Depois você pose. manda uma foto para É, mim, eu eu mando gosto uma de umas foto. fotos. Eu gosto muito dele porque eu acho ele bem suave e bem eficiente. Eu uso nos meninos, tá? No Júri, do Defora, eu uso ele. Tá. E aí, o que que eu faço? No caso do lip tint, eu faço umas pequenas gotinhas aqui na maçã e esfumo. Só para dar um lance. Só para dar uma saúde, tá? No caso das meninas, vocês podem usar o blush em pó ou um blush cremoso, aí vai do gosto de cada uma. Tá. Se o blush for cremoso, eu sugiro que você utilize depois da base. Então você está preparando a pele, você já usa ele, porque aí ele vai perdendo intensidade e vai ficar mais natural. Se você carregou no pó e vai usar esse blush cremoso por cima, ele corre o risco de manchar. Então aí não é tão bacana, Entendi. tá? Eu tenho duas possibilidades. Eu tenho aquela paleta do Isque Amor que você deu pra gente, Tá. que é uma paleta da Ruby Rose. E tenho a mesma paleta que eu estou usando do começo da maquiagem até agora, que tem aquela parte mais gasta, que é um blush, que eu uso como blush também. Eu acho que para as meninas, se a gente pensar numa maquiagem que seja muito prática e eficiente, é sempre legal você ter um kit, uma única paleta que você trabalhe com ela. É, algumas paletas você não consegue substituir o produto que já está acabando, que nem o da Fefa, tem dois marrons ali que vão acabar. Depois vai ficar difícil de substituir. Então é legal sempre você ter uma paleta à parte e você trocar refil apenas, sabe? Eu acho que é bem eficiente. É mais maquiagem profissional que tem essa facilidade, como MAC, Makeup Forever. É. Das nacionais eu não conheço, Criolan, né? Das Eu nacionais eu não quis conheço nenhuma que dê. fazer isso mesmo, porque de repente, às vezes a pessoa só tem uma paleta mesmo, né? Não, É. não tem muita E é grana, além muito de. mais prático. É muito mais prático. É, né? Então eu É. vou usar essa mesma paleta que eu usei do começo até o fim, né? Isso. E o grande barato, tem alguns pincéis de blush que são assim, chanfrados. Eu gosto mais. Eu acho que eles te dão uma precisão melhor para a aplicação, tá? Ah, eu não tenho esse. O meu é um pincel de blush arredondado. Não tem eu não tenho um arredondado aqui para mostrar, mas não tem problema. E aí o grande barato é você dar um aspecto saudável. Então a gente vai aplicar da metade da maçã, imagina uma linha aqui nos olhos, logo demente depois da metade dos olhos, no sentido da têmpora. Eita, Tá. tá vivo. Então você vai aplicar com leves movimentos circulares e ascendentes, porque eu quero levantar essa expressão. Na metade da maçã. Eu assopro tudo. Ai, que ótimo. Bem, bem higiênico em tempos de coronavírus. É mais fácil você bater assim para tirar o excesso, ó. E tem maquiador que faz isso, que é pior ainda. É, né? Ó, eu vou aplicar um pouquinho mais de lip tint aqui, porque eu tô achando que não ficou tão. E ainda eu uso Movimentos circulares. um pouquinho no lábio também. E fica, ó, não fica com cara de batom, né? Tá bom assim? Não, Tá né? Mas. ótimo. Não, eu acho que é que para mim a imagem tá boa. Eu não sei como ela tá aparecendo para você, mas para mim tá bonito. Eu não gosto de blush muito marcado. Às vezes eu até vejo maquiagens na TV e eu falo, puta, faltou um blush ali, mas é porque eu não gosto de blush marcado. Então, eu sempre vou com mais cuidado, assim, sabe? Entendi. Acho que só um E o pouquinho legal é mais. sempre isso, vai esfumando para cima. Ah, eu quero fazer aquela marcação de rosto. Você pode pegar aquele marrom mais escuro e aplicar ele para baixo desse blush colorido que você está usando. Tá. Né, marcando aqui assim, ó, no sentido da boca, né? Isso. Isso que você está fazendo de achatar o pincel é bem legal para você ter mais precisão.
Ah, é, eu faço mesmo. Você que me ensinou a fazer isso. Você se lembra que eu falei que eu gosto de nariz longo, né? Então eu vou pegar um pouquinho de pó claro aqui. E vou aplicar aqui no meu nariz. Eu adoro nariz grande. Pronto, assim. Isso, tá lindo. Você percebe como a pele já tá ficando mais suave? Porque a pele vai absorvendo a maquiagem, então ela vai criando essa suavidade, assim. Tá lindo. Aí esse lado aqui ficou meio. Se por acaso você, no momento, carregou demais na maquiagem, não passe a mão, porque na hora que você passa a mão para tirar o excesso, ele vai manchar, né? Então, pega o pincel kabuki que você tem lá levemente sujinho e esfuma esse excesso. Ah, eu não tenho um pincel kabuki. Pega o Duo Fiber e tira o excesso. Pega e remove o excesso, tá? Tá, deixa eu acender uma luz aqui, peraí. Peraí, amigo, vou Gente, acender eu tô uma luz. falando muito rápido. Quem tiver dúvida pode perguntar Não, aí, tá? tá ótimo, eu tô achando muito bom. Só vou acender uma luz aqui. Pronto. Não é boa aquela luz contra, não, né? Não, Peraí. acho que estava melhor antes. É que eu acho que vai chover aqui na minha casa e É, aí aqui tá tá. começando a fechar o tempo também. Pronto, ó. É, essa luz tá boa para mim. O mais importante é você não chegar tão perto da câmera. Isso é importante na hora que você vai avaliar a sua maquiagem. Ai, mas tá marcando tanto minhas linhas. Claro, eu tô me olhando cara a cara no espelho. Eu tenho que ter uma distância. Olha a diferença que dá a minha pele aqui da minha pele aqui. Eu tenho que estar Sim. aqui. Isso tudo vai influenciar na minha maquiagem, entendeu? Entendi, entendi. E agora para a boca, amigo. Ó, porque eu não tenho lip tint, não tenho. Não tem problema, mas a mulher tem batom, né? Aí o que que eu acho bacana? Você sempre utilizar um pincel, um delineador labial, no tom do seu lábio. Eu não vou ter um aqui begezinho nessa maleta. Deixa eu ver se eu tenho lá. Eu tenho um lápis que eu também comprei na farmácia. Eu adoro comprar maquiagem na farmácia porque eu acho que é prático para mim. Eu não tenho tempo de autoque, Super. né? Eu trabalho muito. E aí eu comprei Olha. esse lápis da L'Oréal. Dessa Ah, cor, ó. tá, é um meio perolado, né? Um marrom Só que ele é um perolado. pouco mais escuro que o meu lábio. É um Tá. pouco mais escuro. O que que eu acho legal? Você, na hora que você vai contornar, por exemplo, você, Fefa, você tem o lado esquerdo um pouco mais fino que o direito, né? Tenho. Você repara? E isso é importante, gente. Sempre que você for delinear um lábio, não cachinho, porque minha boca não é assim o dia inteiro, né? Eu tenho que me olhar aqui e eu vou ver o que eu tenho que corrigir. Então, eu, particularmente, aumentaria um pouco o seu lado esquerdo para ficar harmônico com o direito. Tá. No caso, para homem, a gente aí vai assumir, porque um lábio delineado vai ficar muito aparente para o homem. Aí o legal é sempre um lip tint mesmo, ou um hidratante labial e acabou. Ah, não tenho lip tint. Pode ser um Carmex também, ó. Um hidratante labial, tá? Mas eu vou até passar ele. Olha, foi igual. Canto interno sempre para dentro do lábio, nunca para fora, tá? Dentro do lábio. Eu vou aplicar o hidratante labial com um cotonete. Eu nunca passo o dedo, porque esse aqui é um que eu uso em muitas pessoas, então não é legal aplicar o dedo aqui por conta de contaminação, né, de bactéria. Então eu aplico no cotonete e aí seja meu lábio. Tá bom isso Só aqui que eu pra. tô vendo? Tá ótimo. Se você quiser esfumar o delineado para dentro do lábio, é legal, porque na hora que você aplica o batom, ele vai diluir e vai ficar um degradê bonito. É esfumar com ele mesmo ou com o dedo? Com ele mesmo, tá? Aí.
E aí você vai aplicar um batom que esteja em harmonia com a sombra que você usou. Como a gente trabalhou com tom de marrom, o marrom ele não é uma cor neutra, mas ele se encaixa ali nas cores neutras. Então você pode usar o batom que você quiser. Tom de marrom, de vermelho, de laranja, de rosa, do seu gosto. Como você está com um look bem clean, eu usaria um tom de rosa queimado. Será? Será que vai ficar muito claro? Talvez não, né? Por causa do delineado. Não, tá bonito. Tá bonito. Tá bonito. Eu gosto. Tá natural. Assim? É. Natural. Nasci assim. Querida, tô indo comprar um pão na padaria. Não é? É isso. Que o príncipe encantado tá lá na padaria. Vai que o príncipe encantado tá lá. É o padeiro. Amigo, amei. Amei. Achei ótimo. Gente, vocês gostaram? Tem dúvidas mais aí? Vão mandando. Você vê que assim, eu tenho valorização de olhos, tenho uma boca marcadinha. Ah, eu quero mais cor. Aí vai do gosto de cada um, né? Pro homem, eu acho que isso é o legal. Eu ainda acho que tá um pouquinho de brilho aqui, mas eu normalmente tenho isso aqui mais oleoso, então às vezes brilha mesmo. Mas é isso, é uma coisa que é corretiva. Porque você não tem que criar muitos efeitos, principalmente no vídeo. Ah, eu vou vender maquiagem. Aí, ok, eu vou fazer uma maquiagem mais pesada. Mas dependendo do que você vai falar, que nem você trabalha com a questão de coaching de artistas, né? Dando essa coisa do... Nossa, sumiu a palavra que eu ia usar. De empreendedorismo. Empreendedorismo. Então não tem por que fazer uma maquiagem pesada, entendeu? Cílios postiços. Não. Usa uma coisa clean, bonita, que venda credibilidade. Sua verdade, sua comunicação, sua verdade está aqui, sua comunicação está aqui. Quando eu tenho essas duas coisas bem projetadas, mesmo que suavemente, a minha atenção vai ficar em você. Então isso é muito importante na hora de, seja para um vídeo, para uma palestra, para uma foto, né? A maquiagem ela é uma grande aliada nossa. Eu acho que isso é super importante, a gente aprender a lidar com ela, mesmo na maquiagem masculina. E só para finalizar, quer aumentar a durabilidade? Pega um fixador de maquiagem, aquele Studio Fix que você, o Mix Fix que você usou inicialmente é legal. Mix Fix acho que é da Makeup Forever, né? Esse tem outro É. nome. Ele é fix e mais bruma fixante primer. É o Mix Fix é da, é o mesmo efeito, mas o produto é da Makeup Forever. E uma outra coisa que é legal fazer, por exemplo, trabalhei o dia, a manhã toda, fui almoçar, tenho que retocar minha maquiagem. A maquiagem, ela precisa ser retocada pelo menos uma vez ao dia. Ah, eu tenho que tirar tudo e vou maquiar de novo? Se você faz uso de um filtro solar e está num tratamento estético, é legal remover e maquiar de novo. Ah, não, não tô, é só um pozinho à sombra. O que você pode fazer? Para não ter que fazer base de novo, pega uma água termal, essa daqui eu uso profissionalmente, essa é da La Roche, tô fazendo nem propaganda do povo, hein? Ei, beleza. E aí, ó, Isso. só faz isso aqui, borrifa, pincel, esfuma. A maquiagem, ela reacende. Então você não tem que maquiar tudo de novo, entendeu? Ah, saiu a sombra? Aplica ali, batom, blushzinho, tá pronto. Então você não tem que ficar fazendo muitas vezes. Ilha. E o mais importante, tenha um kit bacana de pincéis. Não precisa ser um kit de 30 pincéis. Meia dúzia, aqueles básicos de bolsa. Mas tenha a sua linha de pincéis para que você possa se automaquiar. Isso é super importante. E é uma questão de higiene. Ah, vamos falar uma coisa. Dá tempo? Quanto tempo a gente tem ainda? Claro, dá tempo, dá tempo, dá tempo. Claro, vambora, vambora. Limpadores de pincéis. Eu gosto muito de dois limpadores. Um já não tem mais em linha, que é um da Vult. Eles tiraram de linha isso. Eu ainda tenho Ah, alguns é aquele que a frascos. gente ganhou no web, inclusive. É muito bom. E esse da Klaas Vogue, que também é muito bom. Por Class? Klaas Vogue. Class Vogue, tá. Na minha opinião, são os dois melhores limpadores de pincéis. Por quê? Quando eu estou me automaquiando, quando eu estou me maquiando, ou mesmo maquiando alguém, estou aqui, eu estou esfoliando a pele. A gente descama 24 horas por dia, então essa pele vai se acumular aqui. Ela apodrece. Por isso que o pincel ou a esponja ela fica fedida, porque vai criando mofo, né? Vai
apodrecendo. Eu tenho que limpar. Ah, eu tenho que lavar todos os dias? No teu caso, automaquiagem, o kit é só seu? Não. Lava uma vez a cada 10 dias, 15 dias. Mas eu vou, sim, terminei de usar, eu vou pegar um lenço umedecido e vou tirar o excesso de produto que tem nele. Vou deixar ele limpo para a próxima vez que eu for usar. Não guardo ele úmido, porque ele úmido vai ficar cheirando. Deixa ele num potinho em cima da sua bancada. Acabou. Nossa senhora. Destruí tudo aqui agora. Tá, entendi. Ai, perfeito. Ai, porque a gente também... Pera, você vai ter que falar tudo de novo. Ai. Você vai ter que falar tudo de novo que eu não ouvi. Não, eu só falei isso. Eu falei que perfeito, porque a gente tem... É muito maluco, assim, porque a gente tem uma pressa. Você quer se maquiar, sair correndo, ficar pronto e tal. Mesmo que faça isso no dia seguinte, né? Para deixar secando, para deixar aquilo guardado. Afinal de contas, a gente não tem essa consciência de ficar pele morta, de que, né? Não... É. E é uma questão de higiene, né? É um produto muito de uso pessoal. É legal você cuidar bem, entendeu? Muitos problemas de pele. Uma vez me disseram, uma moça me disse que ficar sem. Como é que é? Ficar sem. Remover o cílio à prova d'água dava fungo no bulbo dos olhos. A máscara à prova d'água. A máscara, desculpa. Na verdade, o que acontece? Ela porque vai ficando, vai criando, vai depositando poluição, bactérias, que está tudo aí no ar, né? Está tudo no ar. Então, isso vai e cria mesmo. Às vezes a olho nu não é tão fácil ver, mas chega a criar uma larvinha nos olhos. É muito louco. É muito louco. Ai, que horrível, tá? É horrível. É horrível. Por isso que pincel... Gente, isso é uma... Até para vocês terem na vida. Alguém vai te maquiar, preste atenção no material da pessoa. Boa. Se você vê material sujo, não deixa ele te maquiar. Porque aquilo ali pode contaminar a tua pele. Teve uma emissora de TV, uma época, que teve um surto de problema de pele por conta de material sujo, de pincel sujo e tudo mais. Da micose. Ai, que Então, horror, né? tem que ter cuidado, é higiene. É que nem lavar calcinha, gente. Tem que limpar. Tem que limpar. Amigo, eu amei as dicas, porque assim, eu realmente Ah. usava o corretivo eu usava antes da base, e agora eu descobri que eu não vou gastar tanto corretivo, é por isso que ele vem até numa embalagem menor, né? Vem menos. É, não precisa. Aquela regra do que mais é o menos é mais, ela é muito variável, né? Mas assim, quanto mais você esfumar e tiver mais suavidade, melhor. Vai ficar mais bonito, não fica craquelado, né? Então isso é importante. A Daíse está me perguntando assim: como lava pincel? Água e sabão? Água e sabão neutro. Detergente é o melhor desengordurante que existe. Detergente, uau, tá. Eu Shampoo normalmente de bebê? shampoo de bebê, aquele Johnson amarelinho, ele é perfeito, que é hipoalergênico também. Lava ele, lava bem, e na hora que você vai colocar para secar, não coloca ele para secar assim. Coloca ele numa base inclinada. Tá. Tá? Porque se eu coloco ele assim, a água vai penetrar aqui e essa área onde o pincel é colado, ela vai soltar. Outro dia eu aprendi o nome disso, eu esqueci. A Juliana Racosa falou o nome disso, eu esqueci. Eu vou lembrar e eu escrevo para vocês. Mas sempre deixe ele numa base inclinada. Sabe? Eu coloco em cima da máquina de lavar, por exemplo. A máquina de lavar, ela não é côncava. Aí eu coloco ali em cima, assim, como bate sol na minha máquina de lavar, ela seca. E aí eu vou virando eles, né, para poder secar direitinho. Com uma toalhinha Isso. embaixo já era. Uma toalha embaixo já é. Estou perfeito, Isso é super arrasou. importante. Arrasou. Dúvida, gente? Ó, eu vou tentar salvar esse vídeo, porque eu sou uma pessoa não muito tecnológica, vocês perceberam. Me perdoem o atraso na hora de entrar. Imagina, culpa eu pelo por não te responder, eu estava sem internet também.
Imagina. Eu vou tentar salvar esse vídeo, vou disponibilizar ele lá no Papo de Camarim no YouTube. Então, quem puder, siga o Papo de Camarim no YouTube. Tem coisas muito legais, entrevistas com gente bacana. Não tem com a Fefa ainda, porque ela não quis fazer. Mas a... vamos marcar já, pelo amor de Deus. Por favor. Amigo, a gente pode fazer um vídeo lá, sim, para deixar salvo lá no Camarim. Eu vou salvar e vou colocar numa pasta lá. E quero fazer dois convites. Às segundas-feiras, às 18 horas, eu faço uma live pela New Face Brushes, que inclusive os pincéis que eu usei aqui são deles, da New Face Brushes, que é bem legal. Eles têm um kit ótimo para você ter em casa de meia dúzia de pincéis. Adoro. Não vou me lembrar o nome, mas eles são bem legais. Às 18h, 18 horas, toda segunda-feira, quem trabalha com maquiagem, porque a gente procura trazer profissionais da área de beleza. Então a gente fala sobre mercado de trabalho, postura profissional e principalmente como vai ficar a nossa vida pós-pandemia. E terça-feira agora, dia 19? Não, dia 21... No Papo de Camarim oficial aqui no Instagram, vai começar Papo de Camarim barra casa, na verdade. Porque eu vou falar com os artistas da casa de cada um. Então é bem legal também, quem puder assista terça às 17 horas. Falei pra caramba, né? Eu posso participar desse? Vamos falar de empoderamento, de... Como é a palavra mesmo? Empreendedorismo. Eu sou uma pessoa empreendedora, você acha? O quê, amigo? O quê? Você me acha empreendedor? Amigo, eu te acho ultra empreendedor. Você sabe que eu sou bem organizada também, né? Apesar de eu não ter conseguido falar com você, eu já tinha organizado tudo antes de sair. Hoje eu fui escalada para ir pro supermercado. Balada! Nossa, é uma alegria, né? Quando a gente recebe esse cargo. Vai lá, ó, vai pro supermercado. Você fala, vou. Roupa de... E, então, eu já tinha separado tudo para eu até... Enfim, é parte do nosso preparo, é parte do nosso dia a dia. E eu acho muito legal, assim, no meio artístico, a gente não tem a visão do empreendedorismo, né? Não tem a visão da criação do modelo de negócio. E agora, ainda mais, da digitalização do nosso negócio, né? Eu apanho muito com essa coisa da internet ainda. Eu não me acho um cara digital, né? De lives, de postagens e tudo mais. Até posto, acho que bastante, mas não tem esse lado mercadológico que as blogueiras, os blogueiros conquistaram, né? Eu acho que eles foram muito espertos, que era um segmento que nós, maquiadores, não estávamos apostando. A gente ficou num patamar de educacional e tal, e eles foram lá e pegaram esse mercado. Mas é super importante. E eu acho que esse momento é um momento de reinvenção de todo mundo. De maquiadores, de atores, de cantores, sabe? Eu acho que muita gente vai conhecer um outro lado dos artistas e dos profissionais, né? Uhum. Que é bem legal, que é importante. Eu acho que a gente vai aprender que a tecnologia está aí, ela pode ser bem... legal para todo mundo. Para nos ajudar, né? A gente relutou muito para isso acontecer e agora a gente não tem outra saída. Esse é um fato, né? Então, aquilo que eu te falei, a gente, para apostar com o que se identifica, vamos fazer esse bate-papo, vou adorar. Vamos! Falar um pouco sobre criar identificação tecnológica, que é uma luta mesmo, como você falou, né? Eu já fiz uma vez uma live aqui no meu Instagram, falando no Papo de Carreira, falando sobre a identificação tecnológica, ainda mais no meio artístico, né? O tecnológico é muito burocrático, é muito robótico, é muito automação, é muito longe do que a gente vive da experiência artística, né? Uhum. E é como vocês maquiadores sempre trabalharam a experiência da maquiagem, né? Também. Então, irem maquiar pessoas e projetos e etc. é a trabalhar uma experiência. Agora a gente está fazendo uma experiência a longa distância que tem um esfriamento, é claro, né? E que a gente tem que aprender a criar calor para esse esfriamento, criar, né? Exatamente. Empatia, né? E criar Exatamente. Uma relação com os nossos seguidores, que apenas nos seguiam por admirar nosso trabalho. Agora a gente cria uma relação, né? Vamos falar disso? A gente está fazendo as lives e combinando lives, eu tô amando isso. Eu acho ótimo, vamos lá, encontros. Já que a gente pode se reunir pessoalmente, a gente se reúne virtualmente.
É isso, né? Fechado, meu amor. Combinado, obrigada. Tati. Muito, muito obrigado, adorei. Espero que vocês tenham curtido muito. Obrigado por segurarem, ficarem com a gente, ter acabado e voltado na outra, na live. E, enfim, acompanhem-nos nas lives. Vai ser... E aí, né? eu converso com você na próxima live, eu te mando mensagem. Olha, amigo, falta uma hora, eu tô aqui, tá? Tá tudo bem, tadinho. Por favor, que eu sou neurótica, eu sou virginiano, tenho problemas. Eu te amo muito, te admiro. Obrigada, te admiro. Obrigada por isso, tá? Flau, Sueli, beijos a todas. Beijo, da Izzy. Amor, obrigado pelo carinho, pelas mensagens, perguntas e participações, viu? Fefá, te amo muito, te admiro muito. Amei, eu também te admiro muito. Obrigada, tá? Vamos obrigado falar. Você. Foi ótimo, Ale, amor. Obrigado, vamos gente. Vamos fazer mais, tá bom. Eu vou, obrigado. Se eu conseguir salvar, eu salvo. Tá? E você me fala. Tá bom. Um beijo. Beijo, amor. Beijo, gente. Tchau.